isso aí, então. Eu não sei fazer animação, eu sou muito feio. Então. Bom, pelo menos eu sei, eu tô fazendo alguma coisa. Bom, como eu não sei desenhar, é assim, né? Mas vamos ver. Vocês acham que eu devo continuar assim ou não? Vou dar um tempo pra vocês decidirem. Eu vou melhorar se vocês disserem sim ou não. Agora que você decidiu, comenta aí.